Bom, quando eu fiz 1.000 inscritos aqui no canal, isso no Veda, né? Isso em abril, eu pedi perguntas e respostas, mas como a gente não respondeu naquele dia, a gente vai responder agora pra vocês. Espero que não seja tarde demais. Bom, então naquele formulário que eu falei pra você, eu fiz um sorteio com o formulário e tudo mais, muita gente deu muitas ideias, e ideias que a gente guardou e a gente vai fazer aqui no canal, a gente gostou bastante. E hoje a gente vai responder algumas perguntas, tem perguntas que são só pra mim. Joaquim, peraí, Joaquim, não é pra comer isso. Tem perguntas que é só pra mim, mas tem perguntas que a gente vai fazer junto aqui, então que se é pra mim eu vou fazer pra Gabi também, né, filho? E você fica aqui só feliz enquanto isso, né? Então vamos lá, primeira pergunta vem do Ivan Freitas, né, o tio Ivan, e ele perguntou se eu tenho muitos amigos e como eu faço meus vídeos. Eu tenho um amigo só, que é o Jorge. Não, o Ivan é meu melhor amigo, o Ivan e o Jorge são meus melhores amigos, e com certeza ele perguntou isso porque ele quer aparecer, né, Ivan? Mais um beijo pra você. E como é que eu faço os vídeos? Então, agora a gente mudou um pouco, mas eu tô gravando com o celular. A gente tem aqui embaixo um caderno e um computador com o roteiro das coisas. Tem uma luz ali. Tem essa luz amarelada aqui, que é a que tem na nossa sala. E é isso, a gente grava. Daí eu edito. E simples, não tem muito, né? Muito mais coisa. A Aline Barros, só que não, perguntou qual é o seu sonho. Então, vamos falar o nosso, né? É engraçado falar sonho, porque o meu sonho era constituir uma família, né? Era casar, ter um filho. Então, assim, eu acho que se pra continuar nisso é ter mais filhos. E adotar, eu queria muito adotar. Já falei várias vezes, né, adotar pelo menos uma criança e ter mais filhos, e é isso. Qual que é o seu? Meu sonho é de ver o Joaquim e meus próximos filhos crescendo bem, saudável, feliz, né? Só é o sonho. A gente já mudou, né? A gente era aquele sonho, meu sonho é ir pra tal lugar, era ter tal coisa. Hoje já é muito verdade. Família. O próximo, Alessandra, _ 2804, perguntou quando e quanto tempo vocês viveram no exterior e como se conheceram. Vamos começar? Eu começo, então. Eu morei nos Estados Unidos em 2011, daí 2012, 13 e 15 eu fui pra lá, fiquei 3 a 4 meses cada ano. Morei em Kansas City, bem no meio dos Estados Unidos. E é isso. Eu morei um ano nos Estados Unidos, em Tampa, na Flórida. É isso. Foi em 2008, né? 2008. A gente não se conheceu lá. Não. A gente se conheceu aqui. A gente pode fazer um vídeo, se vocês quiserem. Comenta aqui embaixo que a gente pode fazer um vídeo de como a gente se conheceu, porque é bem peculiar a nossa história. Porque tem a versão correta e a versão. É a versão correta, que é a minha, no caso, que ela se apaixonou por mim. Só um spoiler de como a gente se conheceu. Ela é prima da minha cunhada. Ela é prima de terceiro grau da esposa do meu irmão. Então, no casamento do meu irmão, ela já estava apaixonada. Ai, a gente faz um vídeo pra eu contar e falar pra vocês como é que foi. Mas é isso, a gente grava. O Vitor _ Dornelis pergunta: que leem para o Joaquim e quem costuma ler mais para ele? A gente não tá na fase de ler pra ele, assim, de pegar uma história e ler, né? A gente lê com ele os livros de criança. Né? Mas, ama, assim, ama de paixão. Ele que pega os livros e traz pra gente ler com ele. Às vezes ele não tem muita paciência da gente ler toda a história. Então a gente vai contando uma história, às vezes a gente inventa, às vezes a gente já sabe a história e vai narrando ali pra ele vendo os personagens. Mas ele sempre gostou e gosta muito. São todos os infantis que a gente tem aqui, a gente lê. E quem lê mais é a Gabi. Né? Eu leio um pouquinho, mas a Gabi lê bem mais com ele do que eu. Eu acho que eu vou me empolgar mais quando puder ler livro, assim, que ele goste de ouvir. Porque agora eu tento, eu começo a ler o Mágico de Oz, a gente tem um de criança ali, e eu começo a ler, ele começa a ficar irritado, começa a passar a página, né? Daí a Gabi já conta... Só contar a história. Então eu acho que eu vou me empolgar mais depois. Próxima pergunta é do Ronaldo de Souza. Ele pergunta assim: atualmente passamos por uma fase escassa de músicas com qualidade em nosso país. Na sua opinião, isso acontece com os escritores brasileiros? E outra dúvida: você, ao analisar um livro, ignora detalhes técnicos se tiver sentido empatia pelo personagem? Então, assim, eu acho que de qualidade... Eu falei um pouco sobre livros ruins já em algum vídeo aqui. Eu acho que existe, né, uma falta de qualidade em muitos livros. Mas é aquela coisa, gosto é gosto, né? Opinião é opinião. Então, o livro que talvez eu ache horrível
para alguém é maravilhoso e vice-versa. Mas assim, na minha opinião, eu acho que a gente podia estar melhor, sabe? Eu acho que a gente podia estar um pouquinho melhor do que a gente tá. Em relação a se eu analiso detalhes técnicos, eu acho que depende do livro. Se o livro tá bom, eu acho que eu me irrito mais com gramática. Tipo, ah, tem algum erro de gramática, daí eu não me irrito, mas tipo, eu vou focar naquilo. Agora, se o livro tá ruim, daí talvez eu fique, tipo, procurando defeitos. Mas se eu gostei do personagem, eu gostei da história, eu passo, tipo assim, sabe? Até porque a minha leitura não é uma leitura, tipo, de se eu vou vender esse livro ou não. É uma leitura de lazer, então eu deixo. É, o Ivan Lucas Lima tá perguntando se você pretende escrever algum livro. Se sim, qual estilo seria? Obrigado, Gabriela. eu sim, eu já tenho ideias, né? A gente já conversa bastante sobre isso. Eu acho que o primeiro seria fantasia. Não sei se eu ficaria sempre em fantasia, se eu fosse ser escritor, alguma coisa assim. Mas eu escreveria fantasia, já tenho uma ideia aqui. Claro que eu não vou falar pra ninguém roubar minha ideia, mas... E eu acho que eu escreveria primeiro livro para criança, que é a ideia que a gente tem. Até porque agora eu sou pai, então eu acho que eu escreveria primeiro um livro infantil de fantasia, no estilo Mágico de Oz, Alice no País das Maravilhas, alguma coisa assim. Você queria escrever algum livro ou não? O mesmo que você. Nossa, você vai ganhar louros no meu livro? Claro. Você acha que é um livro de tacos? Patrícia Lima perguntou: você e a Gabi já leram algum livro juntos, tipo Buddy Read? E ela deu parabéns pelos 1k, que é 1000 inscritos. Obrigado. Não deu pra responder antes, né? Mas enfim. Tem um que a gente leu, assim, de história, né? Um livro, né? Que é o Eu Sou Malala. Não foi, tipo, Buddy Read, porque, tipo, ela leu primeiro e depois eu li. Mas foi um livro que a gente depois ficou conversando sobre ele e tal. E daí a gente leu vários livros. Filho, aqui não, filho. Aqui você vai aqui, derrubar, ó, aqui, tá? Ó, Joaquim, aqui. Aí não, meu filho, amor. Aqui, ó. Lembra que minha mãe falou pra você? Mas a gente já leu vários livros sobre casamento, né? Tipo, principalmente antes de casar e tal. Uhum. Mas é isso. Andréia Caldas X pergunta se tem alguma série ou filme que você... que mudou sua vida e que você recomenda. Quer falar? Não posso começar? Mas... Bom, eu acho que tem uma que a gente tá assistindo junto. Que é a resposta da Gabi, que é uma série, que é a série... This Is Us. Isso é nós. Isso é nós. This Is Us. Não, é que é português, né? E a gente vai falar sobre essa série, então, mais pra frente, então não vamos falar sobre ela, mas, né, é cada assistida uma chorada, cada assistida uma pensada sobre, principalmente como cuidar, né, criar o Joaquim e os impactos de que nós, como pai, podemos ter na vida de uma criança, né? Na fase adulta e tudo mais. Filmes, eu acho que tem... Ah, tem vários, mas agora... Agora não vou conseguir pensar também num... Mas vamos ficar com a série do This Is Us. É verdade, eu também. A Rebeca Vitória... Tudo bom, filho? A Rebeca Vitória pergunta qual a rotina de leitura de vocês, já que trabalham, tem o Joaquim e tudo mais. Bom, a minha rotina de leitura geralmente é à noite. A minha de manhã, enquanto eu tomo café da manhã, o Joaquim come alguma coisinha, belisca ali e eu vou lendo. E eu tenho aquela coisa, toda vez que a gente sai, vai a algum lugar que eu sei que eu vou ter um intervalo que eu vou poder ler, eu levo meu livro. Daí se eu consigo ler lá é outra história, porque daí o Joaquim, assim, ter filho é muito bom, mas tira bastante tempo, assim, né? E às vezes até é esforço, então às vezes você tem tempo pra ler o livro, mas tá cansado. Nem sério, às vezes a gente quer assistir, a gente quer ficar assim, ó. Parado. Então, mas a minha geralmente é à noite, é o que eu mais leio. Até porque eu sou mais noturno. E a Gabi é mais diurna. Então ela acorda cedo, feliz, vai ler. A Marinalda Pereira falou que, né, Romulo, você já disse que seus gêneros favoritos são de fantasia. E ela pergunta quais são seus favoritos. E se a Gabi tem o hábito de ler. Bom, eu tinha mais o hábito de ler, daí eu perdi um pouco, mas eu estou recuperando-o. E eu tô lendo de manhã, como eu respondi agora na pergunta anterior. O bom é que nós dois usamos óculos, daí por causa da luz, a gente não está usando óculos, então fica os dois meio ceguinho. Só que eu sou um pouquinho melhor que a Gabi, no, né? Precisa, porque eu tô aqui, ó, eu tô forçando aqui pra ver as coisas aqui. Mas enfim... gênero favorito meu é fantasia mesmo, né, filho? Ah, vamos lá, falar assim, alguns. O Mágico de Oz, eu acho muito legal.
Hobbit, que eu li e eu vou fazer resenha, eu li e gostei bastante. Eu gostei muito do Nome do Vento, eu sei que muita gente não gosta. Golem e o Gênio também achei muito legal. Ah, enfim. E, claro, toda a Guerra dos Tronos, né? As Crônicas de Gelo e Fogo eu gosto muito também. Mas... Ah, e Nárnia? Enfim, eu vou começar a falar, mas... Falar o top 3. Mágico de Oz. Crônicas de Nárnia e... As Crônicas de Gelo e Fogo. Acho que é isso. Bom, gente, então é isso. A gente espera que vocês tenham gostado dessas perguntas e respostas. Obrigado para aqueles que mandaram as perguntas pra gente. Se você tiver alguma outra pergunta, pode escrever aqui embaixo que em algum outro vídeo a gente responde. Com certeza, né? E é isso. Então amanhã a gente volta o vídeo no canal, 8 horas da noite. Se você não se inscreveu, o que você faz? Se inscreva. Se você não curtiu o vídeo, o que você faz? Curta. Se você não compartilhou o vídeo, o que você faz? Compartilha. E se você não ativou as notificações, você faz? Ativa. É isso aí. Então tá bom. Tchau, beijos. Gente.